Primeiro passo: como retirar o som de qualquer arma de qualquer ISO. Pasta D. AFS Explorer, Hash. File. Importar file CF Imagens. Agora é só selecionar a ISO, a qual você deseja pegar o som da arma. Data em seguida, BIO4DAT. Agora é só esperar abrir a ISO. Lembrando, a ISO tem que estar na pasta Download. Aperte no binóculo para fazer a pesquisa, e pesquise pelo nome do arquivo da arma. Pressione em cima do arquivo e aperte em Export. Agora selecione o local aonde você deseja salvar o arquivo. Recomendo salvar na pasta D, que é a pasta de download. Pronto, primeiro passo finalizado. Segundo passo: como colocar o som da arma. No vídeo o teste do som antes. Vamos lá! Certamente você já tem o som da arma a qual deseja pôr na ISO, certo? Então vamos lá! Nesse segundo passo, você fará o mesmo do primeiro passo, que é o passo a passo para abrir a ISO, só terá uma pequena mudança, direi quando chegar na parte. Nessa parte aqui você vai escolher a ISO a qual você deseja colocar o novo som da arma. Nessa parte aqui, ao invés de você exportar, você vai importar em seguida vai na pasta a qual você deixou o som da arma a qual você pegou. Feito, agora vou mostrar para vocês como ficou. Desculpem o lag a seguir.